triste, querendo cada vez mais. Esse desejo excessivo de coisas, de posições, é muito gratificante, as medalhas, os troféus, o degrau que você atinge na vida, mas isso gera infelicidade, que é um pico de endorfina, um pico de serotonina, um pico de dopamina, hormônios, ocitocina que você sente, mas quando você para de ter aquele pico da audiência, você para um pouco, você desce um pouco, isso gera todo um sofrimento, gera toda uma tristeza, uma angústia. Então esse sofrimento aumenta por isso. A indústria do lazer, a internet, tudo aí à nossa disposição, tudo muito mais acessível, as pessoas geralmente mais tristes, mais angustiadas, mais distantes. É um abismo entre as pessoas. O material que está aí na sua frente, que você vai montar sua estrutura, sua arquitetura, sua filosofia, sua pintura, sua engenharia, o que você quer fazer do seu projeto, tá aí na sua frente. Você pega o que você tem, papel, caneta, papel e caneta. Toda estrutura, você tem um computador, você tem um smartphone, entra aí no seu smartphone, no seu aplicativo e trabalhe as suas edições, trabalhe as suas produções. Esse é o material que você tem, então planeje, trabalhe em cima do que você tem e com certeza sua vida vai ter muito mais sentido. É tudo, é um condicionamento. Como atleta se condiciona para uma competição, você tem que se condicionar para ser grato, para estar satisfeito com o que tem. Se você está no final de semana, esteja feliz no final de semana, se adeque àquele final de semana. Se é a segunda-feira, se adeque à segunda-feira. Se você está só, se adeque com a sua presença, somente indo um passo de cada vez, relaciona muito bem com você mesmo. Se está com grupo, relaciona com pessoas. Se está tendo muita dificuldade, relacione com essas dificuldades, tira um proveito dessas dificuldades, tornando uma pessoa bem melhor do que você já é. De tudo você pode tirar um pouco de um aproveitamento da festa, alegria, das dificuldades, aprendizado e crescimento. Quando você faz tudo isso, você começa a crescer. Eu vou entrar com um texto aqui de Augusto Cury, Você é Insubstituível, um texto fantástico que explica toda essa textura e nuances de comportamento que nós temos, essas variações de comportamento. Vamos aqui nesse conteúdo maravilhoso, Augusto Cury, Você é Insubstituível. Você faz faxina em seu escritório, em sua bolsa, em sua casa, mas não faz uma faxina em tudo que perturba sua alma. Você não desliga sua mente, não gerencia seus pensamentos. O que significa isso? Significa sofrer por antecipação, viver problemas que ainda não ocorreram e que talvez nem ocorra. A vida já tem suas complicações e como sua mente está continuamente agitada, você complica ainda mais. Se esse for o seu caso, você está com a mais comum e moderna síndrome psíquica, a síndrome SPA, a síndrome do pensamento acelerado. Quando pesquisei essa síndrome, descobri que nem sempre ela representa a doença psíquica, mas o estilo doentio de vida. Como está seu estilo de vida? As características dessa síndrome são pensamento acelerado, fadiga excessiva, irritação, déficit de concentração, déficit de memória, insatisfação, humor flutuante, etc. Muitos cientistas não percebem mais o ritmo de construção do pensamento do homem moderno, acelerou-se de um século para cá. As causas? O excesso de informações, estímulos, estresse e preocupações sociais. Como você não gerencia e aquieta seus pensamentos, seu cérebro começa a protegê-lo. Como? Desligando. Sua memória fica péssima e você, alguns médicos desinformados, começam a achar que você está com alterações cerebrais. Na realidade, nosso cérebro tem mais juízo do que nós mesmos. Ele fecha as janelas da memória para pensarmos menos e gastarmos menos energias. Será que devido à síndrome SPA você não envelheceu no único lugar em que não é permitido envelhecer? No território da emoção? Será que você não se aprisionou no único lugar em que devemos ser livre? No palco de sua mente? Se estiver se sentindo velho e aprisionado, não desanime, pois o destino não é um fato inevitável, mas é uma questão de escolha. Opte por libertar-se do cárcere da emoção. Quanto pior for a qualidade da educação, mais relevante será o papel da psiquiatria no terceiro milênio. No mundo todo, a educação passa pelo caos. O reflexo disso é grave. Nunca tivemos uma indústria de lazer tão diversificada, tais como a TV, o esporte, os parques de diversões, a internet, mas o homem nunca foi tão triste e sujeito a tantas doenças emocionais. E, entretanto, jamais diga o que eu estou fazendo nesse mundo maluco. Não pedi pra nascer, não é verdade. Você optou por nascer. Você não foi fruto passivo do seu pai e da sua mãe. Você implorou para nascer, lutou para nascer, batalhou para ter o direito à vida. A vida lhe pertence. Você decidiu geneticamente por ela. Agora precisa decidir intelectualmente por ela. Nunca desista da vida. Você não foi clonado. Você conquistou a maior disputa da história. Você correu todos os riscos do mundo para estar vivo. Isso faz uma diferença enorme. Você poderia ter sido um derrotado, mas venceu o mais arriscado concurso do universo. Lembre-se sempre de que no início da sua história você era fragilíssimo e solitário, mas foi um gigante. Agora você adquiriu uma fantástica inteligência e enormes qualidades, e além disso, possui pessoas que o amam e que você ama. Portanto, mais do que nunca, você tem todos os motivos para superar suas barreiras e vencer suas dores emocionais. O medo da dor as aumenta, enfrente-as. Entretanto, se por qualquer motivo sentir que o mundo está desabando sobre
sobre você e que a carga dos seus problemas estão insuportável, gostaria que refletisse sobre o que teria acontecido se você tivesse perdido a grande corrida pela vida. Pense, por um lado você estaria livre de todas as suas dificuldades, não entraria em desespero, não choraria, não ficaria frustrado, mas por outro lado estaria banido para sempre das páginas da vida. Ninguém notaria sua falta, pois você não existiria, não teria um amigo para dialogar, pais para amar, filhos para beijar, pessoas complicadas para lhe dar lições de vida, não teria ouvidos para apreciar a música, nem olhos para observar as flores. Outra pessoa estaria ouvindo essa mensagem. Diante disso, lhe resta fazer uma coisa: amar a vida e ter coragem para vivê-la, mesmo que em alguns períodos você esteja cansado e transtornado. Nunca se esqueça de que o maior carrasco do homem é o próprio homem. Ninguém pode ferir mais você do que você mesmo. A vida é bela e delicada, cuide carinhosamente dela. Se você é uma criança, não queira crescer rapidamente. Se quiser ser um adulto feliz, você precisa ser uma criança feliz. Se quiser ser feliz, desliga um pouco a TV e aprenda a brincar, sorrir, correr e viver intensas emoções. A vida adulta é muito séria e tem muitas ansiedades, por isso aproveite o tempo da ingenuidade. Curta seus amigos, role no tapete com seus pais, beijos, toque-os. Se você é um adolescente, não viva a crise crônica de insatisfação. Honre a sua inteligência, aprenda a fazer muito do pouco e amar aquilo que você tem. Dê mais valor ao conteúdo do que à embalagem e não fique colocando defeitos em seu corpo. Rebele-se contra o padrão de beleza expresso pela mídia. Seja feliz do jeito que você é. A beleza está nos olhos de quem a vê. Se você é um adulto, não haja por instinto como agiu no começo da vida. Aprenda a expor e não impor as suas ideias. Treine ser eficiente, lustre e trabalhar em equipe, mas não viva para trabalhar. Trabalhe para viver. Faça coisas fora da sua agenda que promovam o seu prazer de viver em sua tranquilidade. Que adianta você ser o mais rico do cemitério? Se você é uma pessoa idosa, deixe a sabedoria vestir a sua inteligência. Não tenha medo do fim da existência. A vida é apenas uma gota na perspectiva da eternidade. Viva cada minuto como um momento inesquecível. Não deixe o medo ser seu mestre. O medo é um péssimo matemático. Ele sempre aumenta e distorce a realidade. Aposente de seu trabalho, mas não aposente sua inteligência. Você entrou no espetáculo da vida aí, nessa disputa acirrada, e você venceu. Você está vivo, a sua vida é maravilhosa. Não desperdice a sua vida. É o maior tesouro. As pessoas podem desistir até de você, mas jamais você deve desistir de você mesmo, aproveitando a cada minuto, a cada momento da sua existência, porque você é uma pessoa insubstituível. Valorize cada situação, cada momento. Valorize a sua vida. Você é muito especial. Eu sou seu fã e eu admiro você. Eu sou o Demi Borges, publicidade. Sou locutor publicitário aqui do Guará 2, Brasília, Distrito Federal. Sou instrutor de oratória, pesquisador da alma humana, palestrante motivacional de alta performance. Eu sou o Altidata. Dá meu like e inscreva no meu canal. E que Deus te abençoe abundantemente e poderosamente todos os dias da sua vida. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. E é isso. Forte abraço, beijo enorme, tchau e até o próximo encontro.